It, a Coisa de 2017 se tornou a maior bilheteria de um filme baseado na obra de Stephen King, e com o passar do tempo muitos easter eggs e referências novas foram encontradas pelos fãs. Então acenda a luz que vamos revelar todos os easter eggs escondidos em It, a Coisa. As referências estão em ordem cronológica, ou seja, estão na ordem que aparece no filme, e não de melhor para pior nem nada disso. Por isso assista até o final que eu garanto que o vídeo está muito legal. E se você é fã desse filme, já deixe seu like, confira sua inscrição e vamos pro vídeo. Este vídeo contém spoilers de It Capítulo 1 e It Capítulo 2. A parafina utilizada por Bill para fazer o barquinho de George flutuar tem o mesmo nome da utilizada no livro, o que prova todo o cuidado da produção para satisfazer os fãs. É, ela tá pronta, capitão. Os olhos mais atentos certamente notaram dois cartazes de filmes famosos no quarto de Bill. O primeiro é do filme Gremlins, em 1984, que misturava os gêneros de terror e comédia. O outro é do filme Os Fantasmas Se Divertem, que você deve se lembrar da sessão da tarde. Você deve ter notado essa pintura atrás de onde os garotos frequentemente se encontravam. E ela não é uma pintura qualquer, pois retrata um acontecimento do livro, onde uma quadrilha conhecida como Gangue do Bradley foi baleada pela própria população de Derry. O estranho é que no livro a população não se orgulha muito desse fato, e mesmo assim ele foi retratado como um mural em It, a Coisa. Mas ok, pois foi uma ótima referência para os fãs. Atrás de Mike, vemos que o cinema de Derry está exibindo Batman e Máquina Mortífera 2. Uma das homenagens mais legais acontece quando Bill vai até o quarto de George e pega uma tartaruga feita de Lego. Essa tartaruga faz referência a Maturin, que é um ser místico mais antigo que o próprio universo, e que apesar de muito importante na trama do livro, não chegou a ser retratado nem na minissérie dos anos 90 e nem em nenhum dos dois filmes. É claro que seria difícil adaptar essa parte do livro para o cinema sem ficar no mínimo esquisito. O figurino dos garotos também carrega muita história, a começar pela camiseta de Ed, que possui um desenho de um carro furioso, que é um easter egg à famosa obra de Stephen King, Christine, o carro assassino. Já na camiseta de Bill está escrito Tracker Bros, uma abreviação de Tracker Brothers, que é uma empresa pertencente ao livro de It, onde Ed adulto encontra Pennywise quando volta para Derry. A camiseta de Rich carrega o nome de uma extinta loja de departamentos de Maine, endereço onde alguns vários anos depois Stephen King veio a morar. No livro It, a Coisa, de Stephen King, há um personagem chamado Adrian Mellon, que usava um chapéu com os dizeres "Eu amo Derry". Apesar do personagem só ter aparecido em It Capítulo 2, sendo morto por Pennywise na margem de um córrego, em It Capítulo 1 nós temos uma referência ao garoto, quando Patrick Rocksteader procura Ben no esgoto e é atacado por Pennywise. Nesse momento você poderá ver um balão escrito "Eu amo Derry", como no boné de Adrian Mellon. Se você já assistiu ao filme It, a Coisa, o que eu espero que tenha acontecido já que você está vendo esse vídeo, deve lembrar que Ben salva Beverly com um beijo. Uau. E ela acorda feito um conto de fadas da Disney. E não é que vemos durante o filme uma referência ao Príncipe Sapo? Provavelmente você não leu o livro dos irmãos Grimm. Ok, eu também não. Mas assisti a animação da Disney, A Princesa e o Sapo, e acho que já serve para entender a referência. No filme, o sapo precisa convencer a princesa a lhe dar um beijo, para quebrar seu feitiço. Resumindo, Ben quebra o feitiço com um beijo, mas pensando melhor, se esse beijo não dá certo, ia ficar meio chato pra ele. Não sei te dizer. O cartão postal que Ben dá a Beverly tem o desenho de uma torre, que faz referência à Torre de Derry, que é conhecida no livro como Derry Standpipe, um local onde ocorreram várias mortes de crianças ao longo dos anos. Apesar da torre não ser diretamente citada no filme, ela carrega uma história e que o diretor fez questão de incluir nesse easter egg. Na cena em que Beverly está no banheiro lendo a carta de Ben, que ela até então acredita ter sido escrita por Bill, a garota ouve algo vindo da pia e resolve colocar uma trena dentro do ralo, quando de repente é atacada por cabelos e recebe uma enxurrada de sangue. Essa sangarada toda é muito semelhante ao que acontece no filme A Hora do Pesadelo, que você deve conhecer como o filme do Fred Krueger, que também possui uma cena de uma enxurrada de sangue em direção ao teto. Para confirmar a referência, mais à frente, quando Bill vai atrás de Rich, podemos ver o filme A Hora do Pesadelo em cartaz no cinema Fliperama de Derry. É claro que essa é uma continuação do filme A Hora do Pesadelo de 84. E falando em fliperama, aqui também podemos ver uma máquina do jogo Rampage. Na praça de Derry é possível ver uma estátua de Paul Bunyan, e ela não está aí ao acaso, e sim porque no livro ela ganha vida e ataca Rich, algo que podemos ver acontecer apenas em It Capítulo 2, em uma lembrança de Rich.
Acredito que a cena não foi produzida no primeiro filme devido aos custos de produção. Quando o Clube dos Otários está conversando na praça, podemos ver um palhaço atrás deles. Apesar de não ser Pennywise, este palhaço também é interpretado por Bill Skarsgård. No entanto, o grande detalhe aqui está na roupa do palhaço, que é muito semelhante à roupa de Pogo, o palhaço assassino. Nos anos 70 e 80, os Estados Unidos foram aterrorizados por um serial killer vestido de palhaço, popularmente chamado de Pogo, o palhaço assassino. Seu nome real é John Wayne Gacy, que foi acusado de torturar e assassinar mais de 30 jovens. Tudo indica que Pennywise teve inspiração em John Wayne Gacy, já que o livro de Stephen King foi lançado em 1981, após os ataques do serial killer. E você notou que na bicicleta de Bill está escrito Silver? Esse é um easter egg muito legal, já que na minissérie dos anos 90, Bill falava "Hi-yo, Silver, away!" quando andava com sua bicicleta. "Hi-yo, Silver, away!" É claro que essa frase é uma homenagem ao personagem Lone Ranger, do filme O Cavaleiro Solitário, que gritava "Hi-yo, Silver, away!" quando galopava com seu cavalo em direção do horizonte. Rich tem medo de palhaço, e durante a primeira visita do Clube dos Otários à Casa Velha da Rua Nabal, Rich se vê trancado num quarto cheio de palhaço, e nessa cena temos um easter egg muito bacana. Veja se você consegue encontrar algo familiar. E aí, conseguiu? Eu estou falando desse palhaço caracterizado igual a Pennywise de Tim Curry, da minissérie It, uma obra-prima do medo. Tanto no livro como na série original dos anos 90, os integrantes do Clube dos Perdedores diziam "Bip Bip Richie" quando era a hora dele parar de falar. 1 out of 10. You're worse than I am, kiddo. This rate, we might as well let that damn clown take us one by one. Beep, Richie. Apesar de Rich falar bastante nesses novos filmes, nós não vemos seus amigos falando a célebre frase. Ela, na verdade, é dita por Pennywise na cena em que ele pula de dentro de um caixão. Beep, beep, Richie. E pelo próprio Rich em um de seus diálogos. Agora, bip, bip, e vamos em frente, companheiros! Tanto no livro quanto na série, o principal medo de Rich são lobisomens. Medo adquirido após ele assistir no cinema ao filme Eu Era um Lobisomem Juvenil. E no livro, It se aproveita disso para se transformar num lobisomem e assustar o garoto. Embora neste filme nós não vemos It assumir a forma de um lobisomem, ainda assim temos uma pequena referência quando Pennywise ataca os garotos na Casa Velha. Note que é possível ver a mão de lobisomem rasgando a luva do palhaço. Quando os garotos retornam para a casa assustadora, Rich tenta fazer uma arma com uma garrafa. Só que digamos que ele não é muito bem sucedido. Entretanto, se você reparar no rótulo dessa garrafa, verá escrito Bob Gray. No livro, Bob Gray é como se fosse um nome real de It, se é que ele tem um. E apesar de nenhuma confirmação, o nome Bob Gray pode ser uma referência ao canibal infantil Albert Fish, que supostamente utilizava o nome de Robert Gray. O que faz todo sentido, já que It também se alimenta de crianças. Mas também Bob Bell era o nome do primeiro ator a interpretar o Palhaço Bozo. Juntando Bob do Palhaço Bozo e Gray do Canibal, nós temos Bob Gray. Nossa, quanta história numa única garrafa. Algo que não é muito explorado nos filmes, e até mesmo na minissérie, são as luzes da morte. Mas mesmo assim elas fazem sua aparição nos filmes, para o deleite dos fãs mais fanáticos. Outra referência sutil ao livro acontece dentro da caverna de It, onde vemos ele se transformar em um híbrido de Pennywise e aranha, referenciando a forma final de It no livro, algo que só veríamos em It capítulo 2. Aproveitando o assunto, se você quiser ver todas as formas de It no primeiro e segundo filme, nós temos um vídeo completo, link nos cards. Apesar de ser bem rápido, Pennywise assume a forma de uma múmia para atacar os garotos, da mesma forma que ele fazia no livro e na minissérie para atacar Stanley. A frase que vemos Pennywise dizer quando está sendo atacado pelos garotos no final de It, a coisa. Ele soca postes de montão e insiste que vê assombração. É uma referência à frase que Bill utilizava no livro e na minissérie dos anos 90, como exercício para se livrar de sua gagueira. Thrusts his fists against the posts and still insists. Mas bem no começo deste filme, nós também podemos ver Bill repetir essa frase. Ele soca postes de... Para quem não assistiu a minissérie dos anos 90 ou não leu o livro, provavelmente ficou chocado com a morte de Stanley e Ed. Porém, no final do capítulo 1, há um detalhe muito interessante escondido, que poderia até mesmo anunciar a morte dos personagens. Isso acontece na cena em que eles estão fazendo o juramento e depois se despedem. Veja que quem sai primeiro é Stanley. É. A gente se vê. E depois Ed. Justamente na ordem que eles morrem. É claro que depois sai Mike, Rich,
Mas Stanley, ele demora mais para sumir no horizonte. Mas enfim, o que você acha? E aí, lembra de mais algum easter egg que faltou nessa lista? Eu diria que faltou o easter egg mais importante, que é o de João Paulo e Daniel. Eu me amarrei. Mas eu já usei isso tantas vezes nos outros vídeos que não teria cara de pau de utilizar de novo. Pô, cara, de novo, cara! Não, eu me recuso a mostrar isso nesse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, que ajuda muito o canal a crescer. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. O vídeo está por vir. Este vídeo. Eu grifei algumas palavras muito importantes para você incorporar à sua linguagem. Dá uma olhada.